advise all ships docked in Bazan, gateway to the Sea of Castor. Its king slain in battle, the young princess Asturi was thrust upon the throne. Her only guide, her father's trusted magus, Nahar. But a clown destroyed the man. Asturi came to covet Zanpara's powers for herself. She seduced him, gleaned his secrets, then clapped him in chains. He watched from a cell as she grew potent with dark magic, extracting the very souls of those who displeased her, trapping them in vessels for her amusement, feeding on them to sustain herself, young and beguiling, for centuries. Her subjects feared and worshipped her. They called her the Soul Siren, whispered that her acolytes practiced dark arts, human sacrifice, raising the dead. Some say even now the cult of the Soul Siren survives, stronger than ever, preparing for the day when Asturi returns to take back the throne that was stolen. Fala aí, galerinha, beleza? Quem tá falando é o Tio Gameplay. E quem tá falando é o Pedrinho Gamer e primeira vez no canal. Eu estou gravando com o Vitor no Xbox. É isso aí. Hoje a gente vai estar começando, como vocês viram aí, né? Já a cutscene inicial. Não sei se é cutscene, mas. É um. Jogo. Pedaço da história aí. Não é inteiro. Né, Vitor? Deixa eu depois falar isso. A gente vai começar uma nova série no canal chamada... Eu coloquei história de novo? Tá. O nome do jogo é Crimson Alliance, jogo de RPG, né, Pedro? Sim. Não é o completo, mas ó, mais pra frente a gente pode gravar o completo, né, Vitor? Na loja do Xbox tava o jogo completo, só que aí eu fui jogar, era só uma demo. Mas é uma demo até que bem longa, vai dar pra gravar bastante vídeo. E é isso, né, Pedro? Bora que bora? Bora. Tá jogando copy local com o Pedro, a gente tá em outros perfis, porque eu já zerei esse jogo no meu perfil principal. Eu também já, então, a gente já jogou pra testar, né, Vitor? Né? Então se a gente jogasse, a gente já ia ter uns itens mal tunado e não ia ter graça, então play game. É isso, agora vamos lá na parte de criar personagem. Vamos criar um personagem novo. Eu vou jogar de cavaleiro, porque é o que eu mais sei jogar, mercenário aqui no caso. É isso, vamos selecionar essa classe, vamos ver aqui como é que quero. Galera, esse jogo é muito legal, você, eu acho que vocês vão gostar, espero que vocês gostem. Colocar um... Se vocês quiserem mais vídeos, né, Vitor, já deixa o like. Ativa o sininho pra quando sair continuação, né? Porque já sabe, não, já. Não tem nada, né, ser inscrito, comentar. Mas não ativar o sininho, porque senão... O que eu tô fazendo aqui? Deixa eu botar um azul aqui. Meu Deus, o Vitor tá fazendo aí, ó. Ele tá fazendo carinha do jiu-jitsu. Pronto, com o azul. Vai ser assim mesmo. Salve. Tá bom, Vitor, nem entrei no game. Olha, eu tenho um cavaleiro. Entrei, eu já tenho todos. Eu vou ir com você. Você vai ir com quem? Com qual? Será que eu joguei com ela? Bora! Voltamos, galera. Voltamos, não, é. Voltamos. Voltamos. Vamos deixar aí. Passando aí a cutscene. De novo, né? O quê? É isso, agora sim a gente vai começar aqui, né, Pedro? Sem enrolações. Sim, com uma enrolação assim. Boa, Vieta! Não está ligando o controle, galera. Galera! É isso aí, já deixa o like, já se inscreve no canal e também já ativa o sininho pra quando sair vídeo, né, você ser notificado. Estamos aqui jogando no difícil, né, porque... Agora, velho. Calma aí, espera aí, Pedro. Galera, agora tá hard mesmo. Cuidado, meu Deus, ó, galera, quanto tá, porque tá
demorou pra te matar. Porque ainda tá no começo. Mas tá no difícil, né, Pedro? Depois que tiver bem no hard mesmo. Olha esse potinho aqui, ó. É vida. Eu sou essa menininha aqui, ó. Lutador. Esse potinho aqui, ó. Vermelho. Vamos. É vida. Né, Vitor? É vida. Isso aqui é vida. Ó, vida. E aí, clássico no... Ouro é clássico no RPG, né? Você pega pra depois, quando tiver algum mercador, algum mercado, você comprar itens e ver o Pedro. É, tá muito fácil, mas ainda... É, tá muito fácil. Aí depois chega um boss aí, quero ver. O boss é difícil. Até que é fácil. Olha lá, eu e o Vitor precisa pra matar o cara. Vem pra cá, Pedro. Não sei. Então, por que você não vem pra cá? Ah, ó, tem vida aqui. Pra cá tem o quê? Ó, galera, se pula por cá. Vou ver se eu faço. Área secreta. Mas nada por cá, não tem. Não. Então bora, Pedro. Bora. Bora, Pedro. Bora. Galera, o A, ele dá um impulso. Pedro, isso daí é o seu, mas nada se falou o seu. Nem que ele não sabe que o A é impulso. Não, o Vitor, não assim se esforça. Aqui, Pedro, tem cara aqui, ó. Ó. Ajuda. Ô, Pedro, nessa fase a gente não tá conseguindo passar, agora a gente tá conseguindo. Estranho. Porque antes tava no imortal, né? Nós tá no difícil, agora tá um pouco mais razoável. Ó, uma área secreta. Depois a gente pode colocar no imortal, que o imortal tipo, é os 30 mil tapas pra matar. Por você, só por você. Ou não. O dono do canal não sou eu, né, amor? Pedro, aqui, Pedro. Bomba, Pedro. Boa, obrigado, hein, cara. Tô miado aqui, tia. Ainda bem que aqui tem cura. Beleza. Enquanto tem que tá precisando usar muita cura. Ó, vou atrair. Oi? Vamos ali. Mas eu tô metendo que facada. E galera, a minha classe também é arremessável. Dá pra arremessar as coisas. Bora. Calma aí, calma. Cabeça esse negócio. Barril aqui, o cara veio. Pera, não vamos sair do barril. Bora. Bora vindo. Cadê os bichos? Aqui, ó, tem um aqui. Outro aqui. Ó, ataque forte. Stunei. Boa. Finalizou? Finalizou? Beleza, pega o ouro aí. Tem ouro aqui? Tem? Acabou aqui. E também, galera, ó, não dá pra atacar quando a gente vai muito longe, né, Vitor? Bora. Nossa, que vai vir. Pedro, vem, Pedro! Que vai vir bicho, calma. Mas você mata o mal fácil. Pulo? Bora. Ó. Você viu, Vitor, que eu dei um pulo? Viu que eu dei um pulo ali? Deu um ataque no ar. Aqui nós vai ter que... É, não ativa bomba isso. Nossa, esse arqueiro é chato, hein? Capa. Ó. Mas a gente chegou aqui tão... Aqui. Nossa. Levei. Levou, boa. Levei. Boa. Calma. Vamos subir aqui, ó. Ver se tem alguma... Ó, ouro. Ou a gente guardar bastante, porque depois a gente vai precisar. Vai que aí nós encontramos um mercador aí. Vamos... Aí, ó. Terceira área secreta. Eu não sei se a gente consegue já encontrar todas as áreas secretas aqui. Ou se tem mais nas outras fases, mas, bem... É isso, né? A gente tá conseguindo chegar aqui, né? Daqui a pouco a gente já chega no chefão. Lembrando aí que eu sou o cavaleiro, esse daqui que tá girando. O Pedro é o outro ali, o que arremessa a faquinha. E é isso, né, Pedro? Bora. Galera, daqui a pouco a gente já chega no chefão, sim, né, Vitor? Não é muito grande o demo, né, Vitor? Como a gente pode dizer. Mas é o que tem pra gravar. Ah, Vitor, é muito fácil, cara. Aqui, ó, só fica cheio, ó. Matando todo mundo. Assim. Meu Deus, Vitor, que matar do coração, Jegue. Pedro. Aqui, ó. Vitor, você viu que o escudo defende da bomba? É, Pedro. Não sabia, cara. Aqui, ó. Então... Tem nada aqui. Eu, galera, tô pegando um touro, porque numa fase aqui vai ter tipo uma fase de
Ai, aqui a gente pode comprar itens. Vamos pegar esse negócio aqui e... Acho que já tá bom o vídeo, né, Pedro? É, já. Acho que já tá bom aí pro começo de gameplay. Então é isso, a gente vai finalizar o vídeo aqui. Não desce, Pedro. Pedro. A gente vai, então, finalizar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like no vídeo. Também deixa um comentário aí falando que você espera da nossa nova série aí. Também ativa o sininho pra você ser notificado quando o vídeo novo sair. E é isso, né, Pedro? Falou? Falou, falou e tchau. Valeu.